Polícia, não se mexa. Mãos onde eu possa ver. Tiros disparados, corpos, chacina e o cacete. Como eu sabia que era você? Tem uma coisa pra você, sargento. É ele? Cobre ele e chama uma ambulância. Tá. Você, na boa, é um grande pé no saco. Você tá preso. Socorre ele. Cala a boca. Faça a prisão. Por quê? Você me ouviu. Você pegou ele, não eu. Não pode ser eu, tem que ser você. Pra quê? Pra proteger a cidade. Pela lei, pela ordem. Tá me dizendo como registrar uma ocorrência? Tu, faça a prisão. Leve o crédito, ganhe uma promoção se quiser, você merece. Besteira. Não, as pessoas têm que saber que o sistema funciona. Não a justiça dele, não a minha. Os dias do Punisher acabaram na cidade. A polícia está no comando. Não foi o que aconteceu. Então faça como se tivesse sido. Merda. Ambulância e reforço a caminho. Chegam em 2 minutos. Vamos. Vai. Eu não sei o que você é. Mas sei que não é como ele.